Oi pessoal, essa é a continuação da aula 1, é a parte 2. Mas eu gostaria de começar essa segunda parte com um bit de informação. Falei dos polinésios como sendo o primeiro povo a empreender navegações transoceânicas de que se tem notícia. E eles me lembram muito os nossos jangadeiros, que também são navegadores, que eu diria, viscerais. Os nossos jangadeiros são capazes de sair de uma praia, encontrar uma laje submersa, isso abaixo da linha de horizonte, quer dizer, sem nenhum ponto de referência em terra, e depois retornar à sua praia sem bússolas, sem GPS, sem qualquer instrumento de navegação, usando somente a direção das ondas do mar, o vento, o sol, como forma de determinação do rumo. Talvez aí esteja o meu fascínio, tanto pelos polinésios como pelos nossos jangadeiros. Na aula passada eu falei dos polinésios, da colonização, do Pacífico, do conhecimento que eles tinham dos oceanos, das estrelas, etc. E hoje a gente sabe que o Pacífico, as ilhas do Pacífico, foram colonizadas, por povos de origem asiática. Mas no final da década de 30, começo de 40, um outro cientista teve uma ideia diferente, ele gerou uma hipótese diferente. Eu estou falando de Thor Heyerdahl, é um cientista nascido na Noruega, morreu no início do século XX, em 2002, na Itália, aos 87 anos. E ele tem um currículo acadêmico invejável. Ele estudou biologia, geografia e depois antropologia, arqueologia, enfim. Terminados seus estudos, ele veio para a América do Sul, ainda no final da década de 30, descobriu vários sítios arqueológicos e também tinha conhecimento da circulação do Oceano Pacífico no lado oeste da América do Sul. Com isso, ele tirou uma teoria diferente de que a Oceania teria de fato sido colonizada por povos indígenas ainda na pré-história da América do Sul. Até aí, tudo bem. O diferencial desse cientista para os outros é a prova de hipótese que ele colocou em prática. Ele construiu uma balsa, uma jangada, feita com materiais e técnicas que ele encontrou em sítios arqueológicos da pré-história no Peru, usando madeira balsa, fibras naturais e até os nós ele empregou nessa embarcação. Assim foi criado o Contiki. Contiki é um deus sol dos antigos incas. Com ele, mais quatro companheiros integraram a tripulação do Contiki e partiram em viagem. Em 1957, saindo de Callao, no Peru. Entre os tripulantes estava um cineasta que ia registrando passo a passo o avanço da viagem. Bem, acabou que eles ficaram 101 dias de mar, racionando água, passando muito perrengue, pegando tempestades, fome às vezes, quando não conseguiam pescar. Tubarões nadando em volta da embarcação, esperando que alguém caísse ou alguma coisa caísse. A expedição terminou na ilha de Tuamotu, na Polinésia Francesa já, em linha reta de Callao, são 7 mil quilômetros. Só que eles acabaram navegando mais de 10 mil quilômetros, talvez até 11 mil quilômetros, porque o Contiki não navegava em linha reta. Eles já enfrentaram um problema de cara, porque eles chegaram nadando na praia. A embarcação ficou encalhada numa barreira de corais que tinha em frente à praia, assim como acontece no Nordeste brasileiro e em João Pessoa, inclusive. E assim se encerrou a viagem. Para todos os efeitos, a teoria estava comprovada. Depois de um tempo, ele lançou um livro e um documentário sobre a expedição. O livro foi traduzido em 70 idiomas e o documentário chegou a receber um Oscar de melhor documentário na categoria documentário em 1951. Eu acho importante falar do Thor Heyerdahl e de seu teste de hipóteses,
principalmente nos tempos de hoje, de negação da ciência, de terraplanismo e blá blá blá.